Boa noite, pessoal. Eu estou aqui hoje com um amigo meu, o Geraldo, que é desenvolvedor do Monitora Brasil. A gente está aqui nesse espaço super legal, que é o primeiro coworking dedicado a games do Brasil, chama Indie Warehouse. E aí eu convidei o Geraldo para fazer essa live hoje para falar de um assunto muito urgente, que eu acho que hoje a gente está quase sendo forçado a começar a debater sobre ele. Mas primeiro só explicar a minha ausência. Até novembro do ano passado eu vinha fazendo transmissões ao vivo, e aí durante o período das férias eu interrompi um pouco e fiquei dedicado a acelerar a produção desse trabalho, livro que está saindo em breve. Então acompanha aqui na nossa rede quando que você vai poder ter acesso ao livro. Então, Geraldo, você lançou agora mais uma versão do Monitora Brasil. A gente se conheceu antes, foi em 2014. O que mudou assim nesse momento, no estado da nossa participação democrática, digital, de quando a gente começou a participar nisso, lá em 2014, quando a gente, enfim, tinha acabado de ter as manifestações populares, e hoje, 2018, quando a gente está nas vésperas da eleição, né, mais conturbada que o país já viu. O que que você... Então, cara, obrigado pelo convite aí, pra gente estar conversando disso. Muito legal essa sua iniciativa. O Monitora eu lancei agora uma nova versão. Para quem não conhece o Monitora, ele é um aplicativo de celular. Eu não sei se dá para ver aí, mas se vocês quiserem baixar, é só digitar lá no Google Play ou na Apple Store. Chama Monitora Brasil. Então, o Monitora Brasil, ele traz todas as informações dos políticos, tanto dos deputados e senadores, e traz a ficha de todos eles, do que eles estão fazendo, se eles estão indo às sessões, quais projetos que eles estão propondo, né? E além disso, também eu consegui colocar as informações se eles foram citados na Lava Jato, se eles estão com processo no STF, como eles votaram em determinadas propostas, né, propostas de lei, se eles votaram contra, a favor. Então, assim, eu trago um resumo mesmo do que eles estão fazendo e do que eles fazem lá na Câmara, né, para o cidadão ter acesso às informações de uma forma mais fácil. Essa é a ideia do Monitor, é fazer com que essas informações cheguem de uma forma mais fácil e de diversas fontes. Então eu busco as fontes oficiais, né, que tem na Câmara e no Senado, mas além disso também eu trago informações do TSE, eu trago informações da mídia, o que sai na mídia com relação a algum deputado, por exemplo, a Lava Jato. Eu trago o apelido dele que foi dado a eles na Lava Jato. Então, planilhas da Odebrecht. É isso, justamente. Então eu trago todas as informações e coloco na ficha. Dificilmente a gente consegue as informações em um lugar só. Então eu acho que se a gente, com essa disponibilização num aplicativo, a pessoa pega o celular, baixa o aplicativo e quer saber o que aquele deputado, determinado deputado fez ou está fazendo, ele vai ver lá que tem várias informações e ele pode tirar uma conclusão disso, ele pode opinar, ele pode participar também, entendeu? Entender um pouco mais a política e ter vontade de participar. Porque no Monitora também a gente usa um gamification. É um gamification um pouco simplificado, mas já tem uma sementinha do gamification, que é mesmo para fazer com que a pessoa ela se engaje mais no tema política, que eu acho que é essencial que a gente faça isso hoje. A gente precisa disso. A gente precisa criar uma via de poder diferente do que tem hoje, entendeu? Eu acho que a gente tem que criar essas vias para que a gente possa conseguir aquilo que realmente a gente precisa, e não o que eles querem. O que eles querem, eu digo, os que estão no poder hoje, entendeu? A gente precisa criar vias para a gente decidir e falar, a gente precisa disso, a gente não está precisando de que perdoe as dívidas dos grandes
empresários, entendeu? A gente não quer isso, a gente quer educação, a gente quer uma saúde digna, entendeu? Então é isso, é mais ou menos isso, é criar mesmo essa capacidade de fazer com que o cidadão se interesse mais pela política e consiga pegar essas informações e digerir elas, para que na eleição, por exemplo, desse ano, eles votem de uma forma melhor, que eleja pessoas responsáveis e capazes também de representar todos nós, né, eleitores. Né? Uhum. Então, o Monitora, ele basicamente, ele compila todas as informações de todos os representantes parlamentares de todos os partidos políticos do Congresso Nacional, Câmara e Senado. Então, é muita gente, são quase 600 ou mais de 600 parlamentares no Brasil, né? É muita informação, porque o Brasil é um país muito grande, né? Muito populoso. Então, é realmente um desafio na informática a gente conseguir dar conta de toda a informação que as câmaras parlamentares do Brasil produzem. E o Monitora parece que ele oferece um recurso de controle social mais forte, né? Mais presente, embora ainda eu acho que a gente precise de muito mais, né? Até porque a gente sabe que as forças, né, que têm interesse em influenciar as eleições do Brasil, elas não são só de dentro do Brasil, né? Recentemente teve aí o depoimento do Mark Zuckerberg no Congresso dos Estados Unidos, em que ele citou mais de uma vez o nome do Brasil e outros países que vão passar por eleições esse ano, e respondendo, né, às questões do escândalo da Cambridge Analytica, que está relacionada, é acusada de supostamente ter influenciado na votação do referendo do Brexit na Inglaterra, a eleição do Donald Trump nos Estados Unidos. Então, agora tudo isso veio à tona, né? E eu acho que a gente agora está tendo um contato com a consciência de um sistema de influência e articulação empresarial e política, que é de uma complexidade quase assustadora, que a gente não conhecia, né? O caso da Cambridge Analytica, eles tiveram a capacidade de usar um sistema, teorias da psicologia junto com essas bases de dados muito, muito profundas, e conseguir fazer associações assim, de, por exemplo, qual cerveja ou qual cigarro uma pessoa, marca de cigarro, cerveja, ela consome ou curte na internet, e associar isso com o posicionamento político dela, e assim produzir boatos e fake news especificamente para a paranoia de cada um. Então, por exemplo, se uma pessoa tem medo de desemprego, o algoritmo conseguia produzir notícias fake news dizendo que a imigração vai aumentar o desemprego. Então, com isso se conseguiu um resultado como o Brexit, que é um evento político que criou muitos problemas, né? Um verdadeiro imbróglio lá na União Europeia, que até agora ninguém entende como isso foi possível, né? Então, a gente está passando por um novo grande referendo no Brasil, né? Nova eleição, uma renovação dos nossos quadros políticos. E, Geraldo, o que, que a gente tem de recurso, de ferramenta agora na nossa mão, que nos permita lidar com essa escala nova de tecnologia e de poder dedicado a influenciar psicologicamente e politicamente todo um processo democrático popular em massa? Quais recursos que de 2014 para 2018 a gente já conseguiu desenvolver ou melhorar e que possam contribuir para assegurar uma segurança democrática no nosso processo político? Cara, eu acho que a gente vai ser bombardeado por essas ferramentas. Eu acho que vai ser bem difícil conter. A gente viu isso fortemente nas eleições dos Estados Unidos, a gente viu no Brexit. Então, assim,
eu tenho muito medo do que vai acontecer. Eu não sei se isso vai decidir a eleição aqui no Brasil, porque eu vejo a política aqui no Brasil ainda um pouco, assim, a nossa realidade ainda não atinge a população lá, que a grande massa, talvez. Eles não vão conseguir atingir as pessoas, mas eu acho que vai influenciar bastante. E agora, ferramentas, cara, para a gente combater isso, eu acho que é mais ou menos isso, é ter um monitor, é ter aquele projeto Serenata de Amor, é ter essas ferramentas, bots que possam disponibilizar informações com notícias verdadeiras, de bases reais, que eles tragam aquelas informações de uma forma mais assim, de forma mais correta e também que não tenha manipulação. Então, acho assim, a gente vai ter que lutar contra essas ferramentas, essas grandes empresas que vêm aí, como a Cambridge Analytica, que mudou o nome, agora é um outro nome, mas ela fechou. Chama Emerdata. Mudaram o nome, mas vai ser a mesma coisa. Eles têm muito dado aqui no Brasil. Então, eu acho que vai influenciar bastante. Não sei se vai decidir a eleição, como eu tinha dito, mas vai influenciar. Então, para combater, eu acho assim, eu acho que a gente tem que tentar usar, juntar forças hackers, ativistas, e tentar criar robôs que indiquem que aquilo é falso, sabe? A gente tem que usar inteligência artificial para isso. E criar também, tipo, o monitório é uma iniciativa que vai trazer informações corretas. Ela vai trazer, vai disponibilizar informação para o usuário, e o usuário vai lá e decide, não, eu concordo com isso ou não concordo. Ele não manipula, entendeu? Não tem nenhuma manipulação. Eu acho que a gente tem que divulgar essas ferramentas que permitam que o cidadão ele consiga visualizar os dados e, a partir disso, ele tomar a decisão e não ser influenciado, não ser bombardeado por notícias que a gente não sabe se é verdadeiro ou não, correto? E fazer com que ele decida de uma forma mais consciente, né? Que é isso que a gente precisa para essa eleição. Mas vai ser difícil. Isso eu acho que vai ser bem complicado essa eleição em relação a isso. Parece que a gente precisa apurar os nossos critérios, né, de escolha e eleição de representantes, né, e eu acho que é um momento que isso é muito urgente, e também é um momento com uma grande oportunidade para a sociedade brasileira amadurecer esse lado da participação popular, que é a formação e a sustentação de critérios, critérios mais maduros de escolha dos seus representantes, né? Assim, critérios menos relacionados com a identificação pessoal da pessoa. Então, assim, diminuir um pouco, tentar controlar a relação de uma pessoa com um representante só pela posição de classe dela. Então, por exemplo, um bombeiro que vota no bombeiro, um policial que vota no policial, e aumentar a quantidade de eleitores que votam com base em critérios de resultado, né? Critérios tangíveis, realistas, do desempenho real, seja parlamentar ou seja no executivo, mas de qualquer representante que o povo eleja, né? E o monitor oferece exatamente isso, né? Uma interface onde todos esses políticos eles são visíveis lado a lado com relação ao desempenho que eles têm, com relação aos projetos, quantidade de projetos que ele já conseguiu aprovar, com relação à comunicação dele com a base eleitoral dele, né? Mas para onde está caminhando o desenvolvimento dessa ferramenta? Você tem ideia de novos updates e possíveis atualizações que a ferramenta precisa viver para a eleição desse ano? Então, tem alguns itens no backlog aí para desenvolver. A gente estava até conversando esses dias, né, que tem muita informação que a Câmara produz, o Senado produz, que a gente poderia estar aproveitando. O problema é que muita informação ainda não está em dados abertos, então é difícil de pegar. Então a gente precisa de mais gente também no projeto de desenvolvimento para
para buscar essas informações e trazer isso para o aplicativo. Então, tem várias informações que a gente gostaria de colocar na ficha dos deputados e dos senadores que estão lá no site, mas não estão no projeto. Então, a gente precisa... buscar essas informações e trazer elas e colocar elas de uma forma bem apresentável, né? Mais fácil de mostrar pro usuário. E também, cara, tem um item também nesse ano que a gente vai fazer, que é o debatom que a gente fez na última eleição, que é justamente isso, é uma ferramenta super simples. No momento que tiver o debate político na televisão, eu coloco lá quem está participando do debate, e aí as pessoas vão concordando ou discordando, é uma ferramenta super simples, vai concordando e discordando do que o cara falou. E no final eu junto todas aquelas votações e mostro o resultado. Quem saiu melhor de acordo com a audiência do monitório, entendeu? Uhum. Então essa ferramenta vai estar disponível nessa eleição, que é um outro item que a gente quer desenvolver. A gente vai desenvolver esse ano, que na última eleição foi muito boa essa ferramenta, eu achei que deu um resultado bem bacana. E, cara, e trazer integração com outras iniciativas. Eu acho que isso é de suma importância, sabe? A gente conseguiu agora colocar o Twitter do Serenato de Amor, que é a Rose, né? Uhum. A gente colocou lá no aplicativo, então quando ela twitta, aparece lá o que ela achou de suspeito. Então, assim, é trazer a integração, cara. Porque sozinho a gente não consegue. A gente precisa de juntar forças e conseguir criar uma comunidade forte que a gente possa ser ouvido, sabe? Assim, ó, o deputado, o parlamentar, ele vai saber, ó, tem gente olhando, tem gente monitorando. Então, não é por aí. A gente tá de olho e a gente quer aquilo que realmente a gente necessita, entendeu? Se o deputado fizer alguma coisa lá que a gente vê que foi pra ele, por exemplo, foi pela necessidade dele, pô, não é isso que a gente quer, entendeu? Então é essa sensação de monitoramento, entendeu? Eu acho que é super importante e eu acho que é isso que a gente tem que conseguir, tá? Eu sinto que a gente carece um pouco de seriedade com relação à política, principalmente por causa da carga cultural que a gente leva para a política e para a competição política, né, que é um processo natural da democracia, mas que ela está muito contaminada. Né? Recentemente saiu um artigo de uma revista científica americana que analisava a relação dos partidos políticos dos Estados Unidos e comparava isso com times de futebol americano. E a conclusão da autora foi que claramente existe uma semelhança de, digamos, futebolização dos partidos políticos nos Estados Unidos. Se isso é verdade nos Estados Unidos, eu acho que é mais verdade ainda no Brasil, né? A gente vê realmente muita força como que a política agora ela está num momento de futebolização total, né? De torcida organizada, de quebra-quebra. Então, digamos, nós estamos gamificando a nossa política do jeito errado, pelo jogo errado. E o Monitora, ele permite que a gente apure e atualize a nossa maneira de interagir com a política para o século XXI, né? Para a era da informação, para a era da tecnologia, e que também atualize os nossos próprios critérios pessoais, né? Nossos critérios como eleitor precisam estar mais atrelados do que nunca a resultados objetivos, a resultados concretos, seja no legislativo, seja no executivo. E nesse momento ainda é muito atrelado a simplesmente simpatia ou antipatia, né? Que é um critério muito subjetivo, muito emocional, né? E quanto mais a gente conseguir colher e compilar dados e tornar esses dados comparáveis e
e consumíveis de uma maneira mais lúdica, mais simples, eu acho que mais a gente vai se aproximar de uma, uma instituição democrática mais estável, mais sólida no Brasil. E o aplicativo do Monitora Brasil, eu acho que hoje é uma das ferramentas mais desenvolvidas e mais confiáveis que a gente tem no mercado hoje, até porque muitas aplicações, muitos sites que eu acompanhei o surgimento, depois eu percebi que eles, conforme a crise política se aprofundou, eles demonstraram rapidamente de que lado eles estavam. Então, um exemplo sozinho é o famoso ranking dos políticos, que conseguiu assim se posicionar de uma maneira quase como a velha mídia jornalista que a gente já conhece. Então, Monitora Brasil, ele hoje eu acho que é a única ferramenta que tem esse compromisso, que comprovou esse compromisso com a democracia, a integridade dos dados da nossa sociedade. E eu acho que esse ano a gente vai precisar muito dessa ferramenta e essa ferramenta também vai poder evoluir muito mais e se tornar, quem sabe, numa plataforma cada vez mais adotada pela sociedade brasileira, adotada no sentido afetivo mesmo, de uma plataforma que receba a colaboração do povo brasileiro, tanto no seu desenvolvimento como no seu financiamento, né? Porque é uma plataforma que já está madura, que já sobreviveu aí a mais de uma eleição, e agora ela está aí nesse estado de qualidade já avançado, para a gente poder passar para essa eleição que vai ser a mais difícil. Tem alguma previsão de novas atualizações? Quais os canais que a nossa audiência pode utilizar para acompanhar o Monitora? Tá. Então, tem o site monitorabrasil.org, tem o aplicativo, né, o Android, iOS. O iOS está com a versão atualizada, o Android eu vou liberar semana que vem. Tem o bot também do Facebook, você pode conversar com ele, ele vai te responder. Então você pergunta lá, quero saber a informação do deputado tal. Aí ele vai perguntar o que você quer saber dele, aí ele vai trazer. Então tem gasto da cota parlamentar, presença e projeto de lei. Então tem essa via também. E tem outros projetos do Monitor, que é o Super Cidadão, você pode pesquisar lá, supercidadão.org, que é um joguinho que a gente lançou. Então assim, tem muito que evoluir ainda, mas é uma ideia que a gente tem também e foi lançado. Então o Monitor está em várias vertentes aí para tentar conseguir levar informação de política e fazer com que o cidadão se interesse mais nesse assunto e que a gente consiga mudar alguma coisa nesse país. A gente tem que tentar, não podemos ficar aí parados, braços cruzados, não. Vamos correr atrás e fazer com que os políticos nos ouçam e fazer com que a democracia orgânica, como a gente pode dizer, uma democracia, sabe, uma líquida, uma democracia líquida, possa acontecer e a gente conseguir realmente aquilo que a gente precisa mais no país. Bom, pessoal, então é isso. Acompanhem aqui o que está em jogo na TV A Jogada. Eu vou continuar, agora eu vou retomar, né, essas comunicações com vocês já divulgando tanto o livro como o lançamento da comunidade, coisas que estejam relacionadas à administração, à gamificação, à economia criativa no Brasil. Então, um abraço para você. Valeu.